Vai, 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 vai. Brasil, bom dia do mundo. Meu Deus, ontem tinha festa louca. Quem tinha Anitta, gente, coisa incrível, uma loucura. Ela é linda demais, ela é bola demais. Meu Deus, quase parou meu coração. Graças a Deus que não parou. Uma coisa incrível, obrigado. Amo você, Anitta. Foi demais, demais, demais. Obrigado, bebê. Obrigado, Brasil. Hoje vai ser o melhor dia no mundo. Vamos lá.